Já era, foi Lulu. Não já era, não. Viu, ah, mais? Mano, viu? Eu fiz a... Ai, eu não sei, ainda. Eu que não sei jogar. Você quer? Ó, não pega! Não pega, mano! Não pega, Luzinha, pezinho no carro. Sai, sai, sai. Vai levar esse verso aí, ó. Vai dar asa pra pato, né? Bateu mais um título, deu asa pra pato. Caramba! Caramba! Olha o que eu peguei.